Fala pessoal, hoje estamos com esse Honda Civic aqui na nossa oficina. O cliente chegou reclamando que o carro estava fazendo um barulho muito chato quando estava enrolando a direção, um ringido. Fizemos o diagnóstico já e verificamos que era só igual daquele Onix. O que é que acaba muito? Beleta. Já foi trocado o pá de beleta, já foi substituído dos dois lados. Os dois lados já está instalado. Agora vamos colocar só a roda do carro, testar e entregar ao cliente.